Sekretário-Geral Adjunto do Partido Fretilin, rejeita informação na mídia Balon Katak, Lere Labele sai presidente no secretário-geral do partido. Adjunto Secretário-Geral Partido Fretilin, Flávio Maria da Silva, hato declaração, né? Relaciona a publicação notícia e a mídia social Balu, na BHTT, Tenente-General Reformado Lere Anan Timur, labele sai presidente no Secretário-Geral Partido Fretilin. Flávio da Silva clarifica, nha parte la HTT, Tenente-General Reformado Lere Anan Timur, labele sai presidente no Secretário-Geral Partido, mai be, nha parte, só explica deit, requisitos ba membro nebe atu kandidataan iha Kongresu Fretilin badala 5 iha Setembro Mai. Flávio Hatete tuir perfil no Estatuto Partido, sidadão nebe atu sai presidente no Secretário Geral Partido, Tenki Timoroan, membro Fretilin no assume ona função, órgão ka estrutura Fretilin pelo menos tinan 5. Tambane tuir Flávio, sila takadalan ba Tenente General Reformado Lere Anan Timur atu kandidataan ba presidente no Sekretario Geral Partido. Jornalista ba no hakel kata entrevista hau lor hira liba koto nia titulu ne hatudu kata ne hau ne konklusa mas na verdade la osasa hau la dehan kata kamarada lele la bele kandidata ba presidente repu presidente do partido nei Sekretario Geral. How explica de requisitos ka perfil candidato ba presidente no secretario geral partido. Tamane estatuto magdeha laws how magdeha. Nem presidente dar partido magdeha, nem secretario geral partido magdeha. Aula deha kata lele bele kala bele. De bele sai presidente candidato ba presidente secretario. Desde ni prense requisito la he problema. Laos de hanga ida label interprete o ten ser presidente Luolo o Maria Katir Ritma Bele, dai. Desde prense requisito de estatuto de hanga, a vontade. Antes ne, Tenente General Reformado Lere Anan Timur declara la iha duvida atau avansa nudar kandidato ba Partido Fretilin, mai be hakarak avansa hamutu ko jera samfong iha Partido Fretilin. Tuir plano, Partido Fretilin se realiza Kongresu Partido Badala 5 iha lorong walu to sanulu fulan Setembro. Ho dihili struktura fom partido ba periodu tinan rihun rua ruanulu resin rua rihun rua ruanulu resin itu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Jemen.